Olá, muito boa tarde, a paz do Senhor Jesus a todos. Está no ar o programa Restaurando Vidas. É uma bênção, uma maravilha estarmos aqui todos os sábados para louvar, glorificar e pregar a palavra do Senhor Jesus. Nós temos o prazer de estarmos aqui porque o Senhor tem tido misericórdia das nossas vidas e o Senhor tem nos amado. E a misericórdia do Senhor tem nos alcançado a cada dia. Então, louvado seja o nome do Senhor pela sua vida, você que tem aí buscado a presença do Senhor, você que tem assistido a este programa, tem recebido a palavra de Deus, que Deus continue te abençoando muito, porque você também é importante para Deus, amém? Convide aí o seu amigo, o seu familiar a estar assistindo o programa, que só está começando. Hoje o programa é dedicado à família, nós vamos estar falando da família. Pastor Tony daqui a pouquinho vai estar ministrando a palavra também na família. O louvor é sobre a família. Então este programa hoje é dedicado à família. A família que é o bem precioso do Senhor. Amém? Então você que está aí nos assistindo, convide aí seu familiar, seus amigos para estar assistindo o programa, que eu creio que vai ser uma bênção para a honra e glória do Senhor. O programa Restaurando Vidas é um programa realizado pela Igreja Evangélica Internacional da Restauração. Nossa igreja está localizada na rua Tibiriçá 269, no bairro do Serraria, em Diadema. Você é nosso convidado a estar conosco em um dos nossos cultos. Às terças-feiras é o culto de doutrina, é o culto de ensino da palavra do Senhor, às 20 horas. Quinta-feira é o culto de campanha, todas as quintas, às 20 horas, também culto de campanha para a honra e glória do Senhor. Venha lá fazer uma campanha conosco. Deus tem aberto as portas, o Senhor tem abençoado vidas, Deus tem curado. Então, porque Deus é Deus, irmãos. Deus continua sendo Deus, mesmo ontem, hoje e eternamente. Também aos domingos, às 9h30 da manhã, a Escola Bíblica Dominical, e às 19h, o culto poderoso da celebração da família. Amém? Então, você é o nosso convidado. Rua Tibiriçá 269, Igreja Evangélica Internacional da Restauração. Você é o nosso convidado a estar conosco ali em um dos nossos cultos. Hoje, excepcionalmente, nós não estamos transmitindo pela página do Facebook e nem teremos o WhatsApp. Devido a problemas técnicos, nós não conseguimos transmitir hoje, mas sábado que vem, em nome de Jesus, vai estar tudo regularizado aí, tudo certinho, e vamos estar transmitindo aí em nome de Jesus. Mas você pode acompanhar o programa pela TV Sinec, pelo site da TV Sinec. Você também pode estar acompanhando os programas que já foram gravados pelo YouTube. Lá você entra no YouTube, TV Sinec, programa Restaurando Vidas, você vai encontrar todos os programas que já foram feitos, que já foram gravados, transmitidos, certo? Eu quero deixar uma palavra que está no Salmo 128, que é o Salmo da Família. Ele diz assim, ó: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerás dos trabalhos das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher será como a videira frutífera aos lados da tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da sua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás o bem de Jerusalém em todos os dias da sua vida, e verás os filhos dos teus filhos e a paz de Israel. Amém. Então aqui é esse salmo, considerado o salmo da família, que Deus possa continuar abençoando as famílias de todo o país, de todo o mundo, a família que Deus instruiu, instituiu e tem, é o alicerce da sociedade. É lá que nós aprendemos, crescemos, somos educados e conhecemos a vida e aprendemos da palavra de Deus. Você, de repente, está falando, mas a minha família não é assim. Eu quero declarar em nome do Senhor Jesus que a tua família será assim. E assim como Josué, ele falou, eu e minha casa serviremos ao Senhor, que você possa declarar isso. Hoje, talvez não seja uma realidade na sua família, na sua vida, mas Deus, ele tem poder para transformar e sarar todas as feridas e curar todas as feridas. Então, se hoje não é uma realidade na sua vida, creia que Deus pode fazer essa verdade ser concretizada sobre a sua casa. Declare, profetize sobre a sua vida, sobre a sua família. Não fale que a sua família não presta, né? Não declare coisas ruins,
Declare que sua família é uma bênção, que o Senhor é o Senhor da sua família, que Deus é o Senhor da sua família e governa a sua família. E eu creio, irmão, em nome de Jesus, que Deus vai fazer aí uma mudança extraordinária sobre a sua casa, sobre a sua família, em nome de Jesus, amém? Nós vamos agora estar assistindo o louvor com o pastor Jonas Vilar. Ele também vai falar sobre a família, que você possa prestar atenção nesta letra, dessa música. E logo em seguida, pastor Tony vai estar ministrando a palavra de Deus sobre você. Mantenha a tua mente e o teu coração aberto para ouvir a voz de Deus falando contigo, em nome de Jesus. Que Deus te abençoe e te guarde. Fique na paz. Amém. Como eu preciso do Senhor, venho te pedir em oração. Guarda minha família com mão forte, com a tua proteção. Os anjos em favor de mim, as tuas bênçãos cheguem ao meu lar, para semear a paz e o amor. Toda minha casa servirá ao Senhor. Sucederá, nenhuma praga minha casa chegará, pois minha família eu entrego ao Senhor. Guarda minha casa, meu Pai, nos livra das ciladas do inimigo. Guarda minha casa, meu Pai, eu quero a minha família aqui comigo. É sua presença, praticando a tua palavra, e eu sei que nada chegará, pois minha família eu entrego ao Senhor. Guarda minha casa, meu Pai, nos livra das ciladas do inimigo. Guarda minha casa, meu Pai, eu quero a minha aqui comigo. Na tua presença, praticando a tua palavra, e eu sei que nada poderá tocar na minha casa. Guarda minha casa, meu Pai, nos livra das ciladas do inimigo. Guarda minha casa, meu Pai,
aqui comigo. É sua presença, praticando a tua palavra. E eu sei que nada poderá tocar na minha casa. Nada poderá tocar. É isso aí, pessoal. Boa tarde, a paz do Senhor Jesus. Você acabou de ouvir aí um louvor muito abençoado pelo pastor Jonas Vilar. Né? O pastor tem sido um canal de bênção nas nossas vidas. E desde o início do programa, nós vínhamos preparado para fazer outra coisa, né? Para pregar outra palavra. Mas nós estávamos escutando esse louvor e Deus tratou muito forte aqui para nós falarmos sobre a família. O evangelista Walter, ele leu aqui no comecinho o Salmo 128, que é o Salmo da família. A família é o maior patrimônio que um homem pode ter nessa terra. Então você acabou de ouvir esse louvor aí muito forte. Eu creio que Deus vai tratar na tua vida agora de uma forma muito especial, porque eu também vou pregar e falar sobre a família. Então, invista no seu maior patrimônio, que é a sua família. Cuide dela, guarde ela, respeite ela, porque Deus tem o melhor para aquele que cuida da sua família, ok? Falhas acontecerão, mas a melhor coisa que temos que fazer é sentar, conversar, proteger e nos unirmos para que possamos vencer as batalhas que virão sobre as nossas vidas. Tanto é que eu vou falar sobre isso. O título da mensagem de hoje que eu vou pregar é: a unidade familiar traz vitória nas batalhas. A unidade familiar traz vitória nas batalhas. O texto que eu irei usar como referência é Eclesiastes 4:12. Presta bem atenção, porque Deus vai falar com você de uma forma muito especial, muito mesmo, tá bom? E se alguém, 4:12 de Eclesiastes, e se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão, e um cordão de três dobras não se quebra tão depressa. De novo, e se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão, e o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. Presta bem atenção, eu vou te revelar algo muito forte dentro desta palavra. Deus vai tratar com você, e você mande aí, ainda dá tempo de você mandar o WhatsApp para sua família, para os seus amigos, porque Deus vai falar com você nessa palavra. Ela é muito forte e muito verdadeira, porque tratou comigo. Porque muitas vezes nós quebramos princípios familiares, muitas vezes nós falhamos, muitas vezes nós falhamos com a nossa esposa, muitas vezes nós falhamos com os nossos filhos, mas o bom é quando nós reconhecemos que erramos, o bom é quando nós reconhecemos que falhamos e resolvemos cuidar da nossa família. Então preste bem atenção, porque Deus, ele tem o melhor para você. Deus, ele deu a oportunidade para você constituir uma família, é projeto de Deus a família. Por isso que Deus, logo no início, já tratou na criação, quando criou Adão e Eva. Deus disse que o homem deixaria o pai e a mãe e se apegaria à sua mulher e seriam ambos uma só carne. Então a melhor coisa que temos que fazer é cuidar do nosso maior patrimônio, que é a nossa família. Então preste bem, a unidade, ela vai fazer a diferença na nossa família. Quando nós sentamos, né, para dialogar com a nossa esposa, quando nós sentamos com os nossos filhos para dialogar, Deus, ele faz com que avancemos nas batalhas. Porque a guerra, ela só vai terminar quando Jesus aparecer nas nuvens e buscar a sua igreja. Então, batalhas são fases de uma guerra. Como vencer essas batalhas? Como se tornar um vencedor no final da guerra? Então, durante essas guerras, nós vamos ter batalhas, batalhas e batalhas. Então, a unidade, ela vai fazer a diferença na minha família. A unidade, ela vai fazer a diferença quando eu entrar na batalha. Eu já entro vencedor numa batalha, quando eu estou unido com a minha família. É muito bom. A unidade, ela mantém a aliança familiar.
Eu não sei quais são os problemas que você tem enfrentado na sua família. Eu não sei quais são as batalhas que você tem enfrentado na sua família. Mas se una, senta, conversa. O que sustenta uma família é o diálogo. Precisamos ter o diálogo familiar. Só assim vamos vencer as batalhas. Porque às vezes a batalha pode ser espiritual. Às vezes a batalha pode ser financeira. Às vezes a batalha pode ser conjugal. Às vezes o cônjuge não está bem, não está legal, aí você precisa estar bem para poder dar uma palavra de conforto, precisa entender a fragilidade do seu marido, da sua esposa ou até mesmo de seus filhos. Né? Nós estamos aí vivendo uma experiência, a Maluzinha completou essa semana 1 ano e 6 meses, né? E às vezes tem alguns comportamentos na Malu que é interessante e a gente está cada dia tendo uma experiência nova, e aí às vezes a gente precisa se controlar, porque é uma novidade, a gente ainda não tinha percebido certas experiências, né? Vai crescendo e cada hora aparece uma novidade, cada hora aparece uma palavra nova, cada hora aparece um pedido novo, e aí a gente senta, e essa madrugada conversávamos eu e a missionária, na madrugada passada, sobre isso, né? Sobre o comportamento da Malu. A Malu tem sido um refrigério para a nossa vida, né? Muitas vezes nós estamos com problemas, com dificuldades, com batalhas, aí chega em casa, aquele sorriso da Malu muda o ambiente, muda a nossa história. Então, a unidade familiar, ela faz isso. A unidade familiar, ela mantém a resistência familiar. Então, às vezes, a gente se perde um pouco nisso e a gente fala, meu, ela nunca fez isso. Ela nunca falou isso, mas é um bálsamo que Deus colocou nas nossas vidas. Então, a unidade familiar, ela me faz vencer batalhas. Ela traz as vitórias, porque se você está com um problema financeiro, se você está com um problema conjugal, e aí não está bem no relacionamento com a sua esposa ou com o seu marido, como que você vai vencer as batalhas? É difícil porque não tem diálogo, não tem conversa. E Deus, Ele quer preservar a minha família. Como diz o louvor, praga nenhuma vai chegar na minha tenda. Quando a família está unida, ela ora junto. Ela conversa, tem diálogo, tem carinho, tem amor. E aí quando vem a batalha, a gente supera ela. Por quê? Porque a unidade nos traz a vitória. A unidade familiar nos traz a vitória. O versículo 9 diz assim: melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Eu vou dar a referência, tanto teológica, e trazer ela para o lado da família, né? Por exemplo, versículo 9, melhor é serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. O que que isso quer dizer? Que no investimento, em conjunto, geralmente tem uma base de capital melhor e uma chance melhor de sucesso. Por quê? Se um dos sócios tem sucesso, o outro pode compartilhar do seu trabalho. E isso é muito forte, porque quando a pessoa entra num negócio sozinho e às vezes tem um problema financeiro, é complicada a situação. Às vezes gera até falência. Mas quando se tem dois, quando tem pessoas, mais pessoas no investimento, a possibilidade de sucesso é bem maior, porque vai entrar mais recursos financeiros. O versículo 10 diz assim, olha só, porque se um cair, o outro levanta o seu companheiro, mas ai do que estiver só, pois caindo não haverá outro que o levante. Então, quando a pessoa está sozinha no negócio, a situação muitas vezes fica complicada. Então, quando ela tem uma pessoa para apoiar, é assim na vida conjugal. Quando tem uma pessoa para apoiar, ah, está desanimado, o outro cônjuge vai lá e dá uma levantada na moral. Olha só, se um sócio falhar, ele tem o seu sócio para ajudá-lo. E aí é bem interessante que quando o marido está com problema, vem a esposa e ajuda, levanta ele, conforta ele, dá palavras, né, de conforto. E isso eu tenho observado no meu casamento, na minha vida conjugal, né? Eu vinha conversando com o evangelista Walter, né, a respeito de algumas batalhas, algumas lutas, né, inclusive até ministeriais. E aí, como aconteceu essa madrugada, nós tivemos uma vigília abençoada. Deus usou o presbítero Márcio de uma forma tremenda essa madrugada lá na igreja. Foi algo maravilhoso da parte de Deus. E aí nós chegamos em casa, fomos comer alguma coisa, né? E compartilhamos ali, conversando, e a missionária falando, meu, é esse caminho, meu amor, é esse caminho que você tem que tomar. Então, muitas vezes a missionária, na maioria das vezes, né, nas decisões que eu vou tomar, ela está comigo, ela me ajuda.
ela me orienta, e isso é muito bom. E quando ela está fragilizada, aí entra eu desse lado para ajudar ela também. Então é muito bom quando há diálogo na família. A unidade familiar traz vitória no meio das batalhas. Aí às vezes eu penso em tomar algumas decisões, e aí conversando com ela, a gente esfria a cabeça, respira um pouco. Você tem que dar essa respirada, porque fazer as coisas quando você está agitado, nervoso, você só vai fazer coisa errada, só vai fazer besteira. Mas quando você está para cair, o teu cônjuge está ali, te levanta e fala, meu, vem aqui, vamos conversar, vamos dialogar. Eu agradeço a Deus pela missionária na minha vida, que tem sido um canal de bênção na minha vida, em todas as áreas, me ajuda a orar, me ajuda a meditar na palavra, né? Me ajuda a ser um bom marido, um bom pai, né? Um bom pastor. É uma pessoa compreensiva, já passamos por muitas batalhas, né? E se não fosse Deus na nossa vida, nós não estaríamos juntos hoje, mas graças a Deus, Deus resgatou a minha família, Deus restituiu a minha família, e aí nos deu a Malu, que é um canal de bênção, a Malu como um sinal de que Deus tratou na nossa história, perdoou as nossas falhas, os nossos erros, e nos deu de presente a Malu. Então isso é muito bom, olha o que diz o versículo 11, também se dois dormirem juntos, eles se aquentarão, mas um só, como se aquentará? Mais uma vez, teologicamente, né, o texto está fazendo uma referência, né, ainda que a imagem seja uma referência aos viajantes solitários, que se achegavam, né, para ficar aquecidos nas noites frias, lá na Palestina, quando eles estavam viajando, eles se ajuntavam. Por quê? Porque um corpo aquecia o outro. Então esse texto está fazendo uma referência a isso. Mas a imagem de um marido e uma mulher não pode ser ignorada aqui. Né? Um casal é os dois que são unidos e reunidos por Deus. O jeito divino de encarar os problemas do mundo. A gente sabe, às vezes a noite fria ali, a gente tem o nosso cobertor de orelha. Isso é maravilhoso, né? Hoje ali a gente tem o terceiro cordão que eu vou falar aqui, que é a Maluzinha. Mas aí a gente coloca a Maluzinha no berço e fica lá juntinho, coladinho no frio, dormindo, abraçado. Isso é muito bom. É diferente para aquele que não tem uma esposa do lado, para aquele que não tem um marido do lado. As noites frias são mais complicadas, né? E aí hoje de manhã, nós chegamos de madrugada, né? Pegamos a Maluzinha que ficou com a avó, e a gente passou a madrugada ali orando, e aí a Maluzinha foi pro berço, chegamos em casa, dialogamos, tal, tal, e fomos dormir. E aí logo de manhãzinha a Malu foi pra nossa cama e ela fica ali no nosso meio, pega na orelha do papai, pega na orelha da mamãe, quer o TT da mamãe, pega na orelha do papai. Gente, a unidade familiar só traz alegria. Aí antes de eu vir para o programa, estava até falando com o evangelista Volta, que ela está apagadinha, estava cansada, e aí aconteceu algo interessante, eu fui dar um beijinho nas costas dela, que estava descoberta, ela deu um susto, assim, acho que minha boca estava gelada, ou foi a barba mesmo, e eu falei, filha, sua filha é uma figura. Então, isso é muito bom, a unidade familiar, ela traz isso, traz esses momentos de alegria, e quando vier os momentos de batalhas, de lutas, de tristeza, a unidade familiar traz o conforto necessário, o bálsamo necessário para que a gente caminhe. Então não desista da sua família, não desista do seu maior patrimônio. Às vezes a batalha vem, a luta vem, e você fala, meu, eu vou desistir. Então como o texto faz essa referência, esse versículo aos viajantes da Palestina, porque durante o dia é muito quente, mas na madrugada é muito fria, então eles paravam num determinado ponto da estrada e se uniam um ao outro e ficavam bem juntinho para ficar aquecidos. Eu estou trazendo a referência, versículo 11, também se dois dormirem juntos, eles se aquentarão, mas um só como se aquentará? Eu estou trazendo isso para a vida conjugal. E às vezes o marido está brigado com a mulher, aí dorme o marido na sala, ou dorme a mulher na sala, né? Fica um só na cama, ou vai um para a sala, vai o outro para o outro quarto. Para com isso, tenha diálogo, converse. Eu sempre falo isso, mesmo com problemas. Em novembro agora eu vou fazer 18 anos de casado com a missionária. Mesmo com problemas, com dificuldade, nós nunca dormimos separados. Nós nunca dormimos sem dar um beijo no outro. Problemas vão ter, dificuldades vão ter, mas a unidade familiar traz vitórias. Precisa ter o diálogo.
Ah, briguei, vou ficar uma semana sem falar com a minha esposa. Como vai resolver os problemas? Como irão resolver juntas as dificuldades? Não tem como. A unidade familiar traz vitória. Aí olha o que diz o versículo 12. Eclesiastes 4:12. E se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. De novo, teologicamente, o versículo 11 é um retrato de viajantes quando eles se encontrarem, se encontrarem com assaltantes, né? Ou se encontrarem com aquelas pessoas que irão roubar as suas mercadorias, né? Cada um virava um auxílio do outro. Então esse texto, o viajante nunca, ele fazia de tudo para não viajar sozinho. Isso lá na Palestina, no mundo antigo. Por quê? Viajar sozinho é mais fácil de ser assaltado. Mas quando se tem mais, esse versículo é o retrato mesmo desses viajantes. Então quando eles viajavam em comboio. Por quê? É igual motoqueiro, né? Nós viemos de Minas, nós fomos fazer uma cruzada lá em Minas, inclusive eu vou estar passando aqui durante alguns programas, eu vou estar passando lá a cruzada que nós fizemos em Minas. Foi muito forte o que Deus fez lá em Minas. E aí nós vínhamos na estrada no domingo, eu, o evangelista Walter, né, a diaconisa Juliana, a missionária Karen e a Malu. E aí sempre passava aqueles motoqueiros a mil, vum, aquelas motonas lindas, mas sempre em comboio. Nunca via um motoqueiro sozinho. Por quê? Para evitar o tipo de assalto. Se acontecer um acidente, o cara está lá perto para socorrer. Mas se alguém tentar assaltar, tem 4, 5 motoqueiros juntos. 2, 3, toda vez que passava por nós um motoqueiro, ele passava em comboio. Por quê? Para evitar. E o texto faz uma referência a isso. Quando o cara ia ser assaltado, peraí, tinha mais 3, 4 com ele. Então o assalto muitas vezes é evitado quando se está em comboio. Então presta bem atenção, olha só. E se houver 3, eles são ainda mais invencíveis. Isso na questão da viagem. Ah, tem um viajante só. Não, peraí, tem 3. São invencíveis. Tem 4. Então presta bem atenção, é a mesma coisa para a família. Eu vou ler de novo o versículo. E se alguém quiser prevalecer contra um, os dois lhe resistirão. E o cordão de três dobras não se quebra tão depressa. Já falei a parte teológica do versículo, que está se referindo a viajantes. Agora trazendo também para a área familiar. Por outro lado, o versículo 11 também é uma referência a marido e mulher encarando juntos. Certo? Eles se tornarão mais fortes se eles tiverem uma criança, um herdeiro. É isso que o texto está dizendo também. Por exemplo, né? A Malu tem 1 ano e 6 meses. Então eu vou fazer 18 anos de casado. Vamos colocar até 16 anos de casado. São 16 anos. Eu e a missionária caminhando juntos. Batalhas, problemas, dificuldades, situações críticas que muitas vezes quase nos levou à separação. Não adianta mentir, todo casal tem problema, todo casal tem dificuldades. Quantas vezes sentamos e quase nos separamos, porque o papel do diabo é isso, João 10:10, o ladrão vem senão a roubar, a matar e a destruir. Mas Jesus veio para que tenhamos vida e vida em abundância. Quantas vezes o inferno tentou destruir a nossa família? Nós tivemos algumas batalhas um tempo atrás, que se não fosse Deus na nossa família, nós teríamos nos separado. Aí conseguimos conversar, dialogar, nos perdoar, né? Já falei isso aqui muitas vezes, não tenho vergonha de falar. A missionária é um canal de bênção na minha vida, me ajudou muito, me perdoou, tratou, sentou, junto ali comigo, curou as minhas feridas, passou ali o bálsamo, curou as minhas feridas. Deus usou a missionária de uma forma muito especial nas nossas vidas. Aí a prova do perdão de Deus, do amor de Deus, foi Deus enviar a Malu. Então agora a nossa família está mais resistente. O cordão de três dobras não se quebra tão depressa. Eu já preguei essa mensagem na igreja e fiz um teste com um barbante. Nós quebramos um barbante, eu pus 2 obreiros, um de cada lado.
puxaram o barbante e quebraram. Aí eu coloquei 3 dobras, não conseguiram quebrar. 2 obreiros fortes, não conseguiram quebrar. Então agora, passamos por essa batalha, há um tempo atrás, muito grande. Mas aí sentamos, dialogamos, conversamos com o nosso pastor, tivemos a ajuda espiritual, tivemos a liberação de perdão. Aí depois que acertamos o nosso altar, Deus mandou a Malu. Aí é a terceira dobra da nossa corda, é a Maluzinha. E aí agora nós estamos mais resistentes. E como diz o louvor do pastor Jonas Vilar, praga nenhuma chegará na nossa tenda, porque o altar foi acertado. Mas houve liberação de perdão, houve comunhão, houve restauração, houve essa liberação de perdão, houve a bênção, a oração de liberação de bênção. E agora, meu irmão, é só viver na presença de Deus, porque praga nenhuma chega na tua tenda quando você resolve viver os princípios da palavra de Deus. Então, o texto está bem claro. Se por um lado, teologicamente, falava sobre os viajantes que teriam que estar unidos nas suas viagens, em comboio, para evitarem o assalto, agora, na unidade familiar, a família se une, une o pai, no meu caso, vai unir eu, a missionária, a Maluzinha, um cordão de 3 dobras, é mais difícil de quebrar. Se você tem 4 filhos, se são 4 na sua casa, é o cordão de 4 cordas. A mulher, o esposo e 2 filhos. Lá em casa, meu pai não era evangélico, né? Ele morreu, infelizmente morreu, né? Mas lá em casa era minha mãe e meu pai, 8 filhos. Um cordão de 10. 10 dobras, misericórdia. Um cordão com 10 fios. Não se quebra, meu irmão. Imagine uma família com tantos filhos, mas na presença de Deus. Meu pai abandonou a família e ficou minha mãe com 8 filhos. Então ficou um cordão com 9 dobras. Um com 9 fios. Graças a Deus. Minha mãe está bem, serve a Deus, é diaconisa na igreja, no ministério dela. Meus irmãos estão todos casados, né? Todos, só falta um, meu irmão Dinho, para ter um filho, mas 7 irmãos com filhos, família constituída, todos os meus irmãos estão casados, são 5 irmãs e 3 irmãos, todos estão casados. Você está entendendo o que Deus faz? A unidade familiar faz isso, ela traz vitórias. A unidade familiar vai fazer isso. Então eu vou ler Eclesiastes 4, do 9 ao 12, para você entender. Olha só, melhor é serem 2 do que 1. Porque tem melhor paga do seu trabalho. Porque se um cair, o outro levanta, e o seu companheiro. Mas, ai do que estiver só, pois caindo não haverá outro que o levante. Mas também se 2 dormirem juntos, eles se aquentarão. Mas se um só, como se aquentará? E, se alguém quiser prevalecer contra um, os 2 lhe resistirão, e o cordão de 3 dobras não se quebra tão depressa. Presta bem atenção, do versículo 9 até o versículo 11, são enfatizados aqui os benefícios óbvios da verdadeira companhia que uma pessoa pode ter. Então, do versículo 9 até o 11, vamos trazer para a vida familiar, são os benefícios que enfatizam a verdadeira unidade da família. Quando a família é unida, só vai atrair bênção sobre a vida dela. A intimidade e o compartilhamento da vida aliviam os problemas do isolamento e da solidão. É isso que Deus faz com a unidade familiar. Você não se sente isolado, porque tem alguém para compartilhar as suas ideias, tem alguém para compartilhar os teus sonhos. É isso que Deus está falando com você. Quantas vezes eu chego em casa de cabeça quente, com um problema, e está lá minha esposa me aguardando com a minha filha, a gente conversa, tem um diálogo, e o negócio dá uma aliviada. Isso é fundamental. Não perca essa intimidade familiar nunca. Não perca. O verdadeiro companheiro pode oferecer assistência, conforto e proteção. É isso que eu encontro na minha esposa. E é isso que a minha esposa encontra em mim. Conforto, proteção, assistência, compreensão. Tudo através da unidade familiar. Será que a sua esposa pode encontrar conforto em você? Proteção, alívio, assistência? Será que o seu marido pode encontrar isso em você? Pensa bem.
Você que está me ouvindo, me assistindo do outro lado da telinha e me ouvindo, Deus tem o melhor. Se una a sua família e você vai conquistar os benefícios da unidade familiar. Isso é fundamental. Aí olha só, a citação proverbial, olha só que forte no versículo. A citação proverbial, o cordão de três dobras, é empregado para fechar o argumento do autor sobre o valor das alianças. Quantas vezes nós quebramos aliança? Quantas vezes? Presta bem atenção, é aquilo que eu já falei, eu vou falar da minha vida, da minha experiência. Vou fazer 18 anos de casado. Quantas alianças eu quebrei em 18 anos? Muitas. Mas graças a Deus, Deus ele é a favor da restauração da aliança. Não sei qual é o erro, qual é a tua falha, mas em nome de Jesus, chega. Chega de errar. Para de brincar com a sua família. Para de achar que o erro está te trazendo benefícios, porque não está. Talvez você vive um prazer momentâneo, mas a desgraça virá lá na frente. Então acerte os ponteiros com a sua família. Muda de vida, para você não perder o seu maior patrimônio. Ame a sua esposa, ame o seu marido, ame os seus filhos. Tenha diálogo, converse. Ensina o teu filho. Provérbios 22, 6 diz assim, ó: eduque a criança no caminho em que deve andar, e até o fim da vida não se desviará dele. Você tem um papel fundamental na educação dos teus filhos. Não leva essa responsabilidade para a igreja, não leva essa responsabilidade para a escola. Educação começa em casa. Aí o cara fica brigando, batendo na mulher, agredindo a mulher, falando palavrão para a mulher, na frente dos filhos. Como que você quer que o teu filho respeite a sua esposa ou seu marido, se você mesmo não respeite? Quantos problemas eu já atendi como pastor? Ah, olha, meu filho não me respeita. Pai, quantos pais já chegaram para mim, meu filho não me respeita. Mas por quê? Porque a mulher xinga o cara dentro de casa. A mulher agride o cara verbalmente dentro de casa, na frente do filho. Como que você quer cobrar respeito do teu filho para com o teu marido, se você mesmo não respeita o teu marido? Xinga o cara, fala palavrão, quebra coisa, taca coisa na parede. E se vice-versa. Tanto o marido quanto a esposa. Aí está aí, Provérbios 22, 6. Eduque a criança no caminho que deve andar, e até o fim da vida não se desviará dele. Respeite esse princípio. Honre. Honre esse princípio. Olha só o que diz Êxodo 20, 12. Respeite a seu pai e a sua mãe, para que você viva muito tempo na terra que estou lhe dando. Filhos, querem viver bastante? Respeita pai e mãe. Respeita. Se você não respeita pai e mãe, você não vai viver muito. É um princípio da palavra de Deus. Olha que diz Deuteronômio 5,16. Respeite a seu pai e a sua mãe, como eu, o seu Deus, estou ordenando, para que você viva muito tempo e tudo corra bem para você na terra que estou dando. Olha que diz Mateus 5,14. Pois Deus disse, respeite a seu pai e a sua mãe, e disse também, que seja morto aquele que amaldiçoar a seu pai ou a sua mãe. Mateus 19, 19, respeite a seu pai e a sua mãe, e ame os outros como você ama a você mesmo. São tudo princípios. Marcos 7, 10, pois Moisés ordenou, respeite o seu pai e a sua mãe, e disse também, que seja morto aquele que amaldiçoar a seu pai e a sua mãe. É princípio. Olha só o que diz Efésios 6, para eu terminar. Filhos, o dever cristão de vocês é obedecer ao seu pai e à sua mãe, pois isso é certo. Como dizem as escrituras, respeite o seu pai e a sua mãe, e esse é o primeiro mandamento que tem uma promessa, a qual é: faça isso a fim de que corra bem para você e você viva muito tempo na terra. Pais, não tratem os seus filhos de um jeito. Agora é conselho
para os pais. Pais, não tratem os seus filhos de um jeito que faça com que eles fiquem irritados. Pelo contrário, vocês devem criá-los com a disciplina e os ensinamentos cristãos. Aí o pai quer o respeito do filho, mas ele não trata bem o filho. Como que isso vai acontecer? É uma via de mão dupla. Ah, mas eu sou pai, se não me respeitar, eu desço a cinta. Seja exemplo. Xinga a esposa na frente do filho, xinga o marido na frente do filho, agride o filho, bate no filho, para com isso. Hã? Quer respeito? Dê respeito. É uma via de mão dupla. Seja exemplo na sua casa. Se você quer, é interessante, né? A Malu está com 1 ano e 6 meses. Eu só olho para ela, já sabe o que eu quero. Aí, às vezes, ali a mãe está próxima, né? Aquele carinho, ela chega, ela fala, pai, vem falar com a Malu. Porque ela está aqui, não está obedecendo. É diferente o tratamento da Malu com a mãe. Não que ela não respeita a mãe, ela respeita. Mas é diferente. A mãe precisa pegar mais no pé dela para ela parar de fazer as coisas. Eu dou uma olhada, ela já sabe o que eu quero. Não precisa agredir. O respeito é uma via de mão dupla. E foi o que eu pedi para Deus. Falei, Deus, que a Malu seja como eu era com meu pai, com o meu avô. Só deles olharem, eu já sabia. Respeito, isso é fundamental. Você quer respeito? Dê respeito. É uma via de mão dupla. Toma posse dessa palavra. Viva os princípios da palavra de Deus em nome de Jesus e você vai ter todo o sucesso familiar que você precisa. Ame. Ame a sua esposa, ame os seus filhos, trate com carinho e com amor, tá bom? Eu vou ler um versículo aqui na palavra de Deus e daqui a pouco eu vou orar por você. Amados, nessa semana agora que vai entrar, nós vamos pagar, faltam 4 prestações para nós pagarmos ali o nosso prédio. Eu vou ler um versículo aqui, alguns versículos que está lá em 2 Reis, capítulo 4, versículo 42. Diz assim, ó. E um homem veio de Baal-Salisa e trouxe ao homem de Deus pães das primícias, 20 pães de cevada e espigas verdes na sua palha, e disse, dá ao povo para que coma. Porém seu servo disse, como hei de eu pôr isso diante de 100 homens? E disse ele, dá ao povo para que coma, porque assim diz o Senhor, comer-se-á e sobejará. Então lhe opôs diante, e comeram, e deixaram sobejos conforme a palavra do Senhor. Presta bem atenção, principalmente a família Restauração. Você que tem os seus dízimos, a sua oferta, leve esse final de semana na igreja. E você que está me assistindo aqui no Brasil, fora do Brasil, em todos os estados do Brasil, pessoal lá de Portugal, dos Estados Unidos, daqui a pouco eu vou colocar o número da conta, nos ajude. Presta bem atenção, o homem veio, né? O texto está bem claro. O homem veio e trouxe aqui, ó, pães das primícias, 20 pães de cevada e espigas verdes na sua palha. Ei, o homem de Deus deu a palavra de autoridade para ele distribuir, porque Deus ia multiplicar. Presta bem atenção, o homem que estava com a semente não tinha fé suficiente para haver multiplicação, mas o homem de Deus estava com a fé suficiente para fazer a multiplicação. É a mesma coisa na multiplicação dos pães. Lá em Mateus 14, há a primeira multiplicação de pães. E em Mateus 15, há a segunda multiplicação de pães. O que, que tinha no meio da multidão? Um menino com 5 pães e 2 peixinhos. A fé do menino não era suficiente para multiplicar. Mas quem estava na frente do menino? Jesus. A sua semente é para destruir a sua necessidade. Então trouxe até o homem de Deus 20 pães e espigas na palha. E o homem de Deus falou, distribua porque vai acontecer milagre. O homem que estava com a semente não acreditou. Mas como eu vou colocar isso na frente de 100 homens? E o homem de Deus falou, coloca que vai haver multiplicação. Presta bem atenção, nós precisamos da tua ajuda. Invista no reino de Deus, não é para o pastor, é para a obra de Deus. Faltam 4 prestações para nós quitarmos esse prédio. Eu vou colocar o número da conta aí agora, para você anotar. Presta bem atenção, anote aí o número da conta. Está bem claro aí, está bem legível para você. Usa aí a tua fé, né? Eu vou deixar aí um pouquinho para você anotar. E eu creio que Deus vai
fazer um milagre na tua vida e vai operar um milagre. Está aí, Igreja Evangélica Internacional da Restauração, né? Bradesco, agência 0272, conta corrente 155455, dígito 7, e o CNPJ da igreja. O CNPJ da igreja está aí. 08.764.590/30. Eu vou deixar aí um minutinho para você anotar. Presta bem atenção, nos ajude. Enquanto você está aí anotando, eu vou aqui falando. Para Deus realizar um milagre, você precisa lançar a sua semente. Não tenha medo, Deus vai fazer um milagre na tua vida. Anotou aí? Pode voltar aqui para mim, por gentileza. Presta bem atenção. Eu estou orando toda madrugada, eu estou terminando agora um propósito que eu fiz no mês passado. Muitas pessoas da igreja, no final do culto, nos ajudaram. Além de dizimarem e ofertarem, deram uma oferta à parte para nós pagarmos a prestação do mês passado. Eu estou precisando de 10 mil reais até terça-feira. Nós precisamos levantar 10 mil reais para pagar a prestação do prédio. Faltam 4. Faltam 10 mil, eu quero convocar os dizimistas da restauração, da nossa igreja, do nosso ministério, os ofertantes, para que levem a sua semente, o seu dízimo esse final de semana na igreja. E você que está me ouvindo, faça uma transferência, faça um depósito lá na conta da igreja. Pastor, eu não anotei o número da conta, vai lá no YouTube, TV Sinec, programa Restaurando Vidas. Todo finalzinho de programa, está lá o número da conta da igreja. Invista, é uma terra fértil. Nós temos ajudado muitas pessoas através do nosso ministério. E quantas pessoas que passaram pela restauração e já foram abençoadas. Quantas pessoas que não estão mais conosco, estão em outros ministérios, né? Você que está nos assistindo, nos ajuda. Precisamos da tua ajuda. Vamos fazer aí, igual a mensagem que foi pregada, um cordão de 3 dobras é mais difícil de ser quebrado. Deus nos honrou em 36 prestações. E Ele não vai deixar de nos honrar agora. Então faltam 4. Terça-feira, dia 25, nós temos que pagar essa prestação. Em nome de Jesus, nós vamos vencer e derrubar esse gigante de outubro. Então nos ajude. Eu creio que Deus vai liberar um milagre especial para você e para sua família. Você que está aqui dentro do Brasil, o pessoal lá dos Estados Unidos que nos assiste, pessoal de Portugal, de todos os países aí que estão nos assistindo, aonde está chegando a minha voz, a minha imagem para você, nos ajude. Precisamos da sua ajuda para derrubar esse gigante. Sozinho nós não vamos vencer. Deus não vai mandar uma mala do céu com dinheiro. Deus quer usar você para ser um canal de bênção. Então faça aí, né? Faça uma transferência esse final de semana. Ah, não consigo fazer transferência, não dá para fazer porque eu não tenho internet. Vá até o Banco Bradesco lá na segunda-feira, na terça, e faça o seu depósito e Deus vai te honrar. Separou aí o seu copo com água? Separou? Eu vou estar fazendo a oração da fé agora e eu voltarei para a minha... Já está dando meu tempo aqui. Eu vou fazer uma oração relâmpago aqui, a oração de Elias, para você e sua família ser abençoado. E no finalzinho aqui eu volto para mandar os recados. Deus de poder, aqui estou, Pai, diante da tua presença para te engrandecer e te exaltar, Pai. Senhor amado, hoje foi pregada uma mensagem, já fizemos a abertura do programa, meu Deus, falando sobre a família, lendo o Salmo 128. E a tua palavra, o louvor do pastor Jonas Vilar, foi também sobre a família. E pregamos em Eclesiastes 4:12 sobre a família. Tu sabe, meu Deus, o milagre que essa família está precisando. Seja espiritual, familiar, financeiro, conjugal, na saúde, no ministerial, no profissional. Dá paciência, tranquilidade, sabedoria para essa família. Que possa haver diálogo. Que possa haver o respeito em todas as partes. Eu repreendo toda a seta do inimigo contra essa família e profetizo um tempo novo. Eu profetizo um milagre ainda esse mês de outubro sobre essas famílias que estão me assistindo. Não importa em que lugar estão, se aqui no Brasil ou fora do Brasil, eu profetizo um tempo novo para cada família. Que essas famílias alcancem a vitória no nome de Jesus e ao tomarem a água, ao passarem a água no local da enfermidade, que sejam restaurados para a honra e glória do teu santo nome. Amém e amém. Amém? É o seguinte, gente, como o evangelista Walter falou no começo do programa, hoje
o programa não foi passado pelo Facebook, somente pela TV Cinec, né? Então o nosso WhatsApp também deu um probleminha hoje, mas como diz o evangelista Walter, no final de semana que vem vai estar tudo restaurado. Mas eu quero mandar um abraço aqui pro pessoal que está constantemente com a gente, pessoal da TV Cinec aqui de São Paulo, né? O seu Rodolfo, a Andréia, a Janaína, pessoal da TV Guaru, UHF, Guarulhos, São Paulo, né? Pessoal da TV Registro, lá do Vale do Ribeira, TV Santarém, lá de Portugal, né? A TV Tuga de Portugal também, né? Que Deus abençoe vocês, né? A todos os internautas aí, a todos os membros da família Restauração, que Deus abençoe vocês, tá bom? Eu quero mandar um abraço muito especial que estão me assistindo, a missionária Karen, minha esposa, eu te amo. Tá chegando tempo novo para nós, hein, filha? Vamos viver o tempo novo, te amo muito. Obrigado por ser essa mulher tão especial na minha vida, em todos os sentidos, viu? Maluzinha, papai te ama, um beijo no coração. É isso aí, gente. Toda a família Restauração, que Deus abençoe vocês. Tá chegando aí a Patrícia Marta com o seu programa. Patrícia Marta Entre Amigos, assista e Deus vai abençoar vocês de uma forma especial. Nos veremos esse final de semana lá na Restauração. Lembrando aí os dizimistas, os ofertantes, levem os seus dízimos e as suas ofertas. E em nome de Jesus, terça-feira, nós estaremos derrubando esse gigante de outubro. Um beijo no coração, fui, que Deus abençoe a todos. Todos, em nome de Jesus, amém e amém. Fique na paz. Um bom final de semana. Tchau, tchau.